Pode pegar. Bem-vindo aí a um vídeo do meu canal que eu vou fazer pra vocês hoje. Tô até com essa cara de sono, acordei mesmo agora com a Alzeira, acabou de chegar aqui em casa. E vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu dia. E além de mostrar do meu dia também, vou mostrar pra vocês um sonho que eu vou realizar hoje, que é uma nave nova aí. E vocês vão acompanhar meu dia a dia. Agora eu vou cortar o cabelo, inclusive o Brunão já tá lá embaixo pra eu cortar o cabelo. Vou cortar o cabelo, vou correr pro escritório, vou trabalhar um pouquinho e depois vou mostrar pra vocês aí minha realização. Então acompanha aí até o final. E é o primeiro vídeo de muitos aí, estilo vlog e tal. Então tamo junto, vambora. E aí, pai? Os caras aqui fingindo que não tá sabendo do vídeo. Gente, faz o tio aqui, ó, rapaziada. Brunão, barbeiro, esse aqui é o monstro, tá ligado? O monstro de São José aí. Na verdade, do Brasil aí, o cara é o que pilota, né, mano? Já cortou o cabelo de noite? Ah, tá na régua já, eu tirei, eu coloquei um bonezinho pra ficar mais bonito aí, ó. Aí os cara ficam aqui, mano. Eu ouvi lá de cima, mano, ele tá descendo, vamos fingir que ele tá conversando. Não tem papo nenhum, cara. Ô, oh, bora cortar o cabelinho, bora. Não é correria, não. Correria deixa o cara cansado, né? Escritório ali, trabalhar um pouco, né, mano? Eu vou deixar, mano. Vai deixar desenhadinha, mano. Olha o carro, você vê até meteu, isso aí que é... Honrar a camisa, mano. Olha a camisa do menino. Aí o Bruno, ô, oh, caraca, velho, vocês aí preparados? Pô, eu nem sabia, mano. Visão aqui do caramba. Poxa, abraço do Bruno também aí, filho. Aí, ó, pai. E a dele é a da... de imã, velho. Essa aqui é a braba, viu? Esse aqui é um negócio aqui, ó, cortar o cabelo, o Bruno pega até a de ouro aqui. De ouro. Igual a Mari esses dias foi comer, pediu uma salada, foi comer a salada. Tinha uma larva na salada, ela comeu a larva. Nossa, velho. É, a bicha. Mano, nossa, mano, a bicha saiu daqui louca, velho. Louca. Você sabe que larva ela tem muita proteína, cara. Eu achei isso. Desculpa, eu perdi. Vou falar pra Rosa ali. Eu achei isso. Lagarto, velho. Ó, tô gravando aqui, ó, pô. Caraca, Bruno, que isso, mano? Nossa, velho. Ô, Bruno. Caçosa, cacete, viado. Choveu ali. Ô, mano. Ô, caramba, viado. Que isso, mano? Mano, eu senti água pra cacete aqui, mano. É, rapaziada, ó. Cabelinho na régua agora. Agora eu vou tomar um banhão, me arrumar. E já cola aí. Simbora. Rapaziada, agora eu tô indo lá pro escritório trabalhar um pouquinho, vocês vão ver um pouquinho do que eu faço e vamos embora, acompanha aí. Dentro, fora, não muda nada, tá ligado? É o mesmo carro, velho. É o mesmo carro. Não, pô, a outra é mais forte, cara. Não, é mais forte. A GLA, a 45 é 380 cavalos, a outra é 211. Sim, é mais forte, só que se liga, dentro, por exemplo, não muda nada. Ah, não, é a mesma coisa. Então você paga, tipo assim, 100 conto a mais no carro só por um pouquinho de potência, entendeu? É, isso é. Então não compensa. Eu achei GLA, essa 250 aí, por 130 mil, 140 mil. E aí, tio, tá só? É louco. Como é que tá o bagulho dos três lá, mano? Então, a gente andou fazendo umas entrevistas, porém, ainda não encontrei o que eu quero, entendeu?
que você acha do... Cara, acho que a gente precisa encontrar um cara mais ligar mais. Ah, tipo assim, eu senti que os caras que veio são bons, tá ligado? Os caras são bons, só que pra fazer um, você tem que colocar os moleques pra estudar mais um pouquinho com a gente aqui também. Sim, né? Eu vou precisar dar uma refinada nisso, com certeza. De cara, é porque um cara aqui, e aqui é tipo a escola, né, cara? Tá com vocês aí, vocês são os caras do negócio, né, mano? Não, aqui a gente tá, como eu falo, aqui a gente tá pra aprender, mas a gente também tá pra formar, sim, cara. Não, a gente tá pra formar. A humildade sempre, já vai tudo. Vou fazer o seguinte, então, pede pro menino lá fazer mais um flyer, mano, pra mim. Mais um flyer. A gente não fez flyer ainda, né? Não. Faz, a gente solta, mano. Buscando novos traders e tal, pra operar o dinheiro da empresa e vamos pra cima. Queria lançar um bagulho, mano. Vocês têm que me ajudar, velho. O Brunão também tem que me ajudar no bagulho do sistema. Eu tava querendo lançar um clube, velho. Tipo, um clube seleto, tá ligado? Sim. Um bagulho, tipo assim, pras primeiras pessoas que acreditou no projeto e tal, tá ligado? Acho que eu tava pensando no clube Gold One. O que você acha, mano? Interessante, cara. Louco? Interessante. Porque, tipo, aí o que a gente faz, mano? A gente vê alguma forma de, tipo, os caras, os 100, os 300 primeiros que comprar, pedir pelo iFood, algum bagulho assim, o cara ganha, ele se cadastra no nosso sistema, aí tem que fazer isso, tipo, Bruno. Uma aba no sistema que o cara se cadastra, alguma paradinha assim. Aí faz, mano, uma aba pro cara se cadastrar e ele ganha uma porcentagem. A gente cria uma porcentagem pra se o cara ganha um desconto no restaurante, tá ligado? Sempre que ele foi lá, ele ganha um desconto durante 6 meses. Durante 6 meses. Sacou? Certo. É isso aí. Então simbora, fazer isso aí, mano. Clube Gold One. Manda pro Wolf, faz a arte, os negócios tudo certinho. Se mandar, eu consigo a arte. Consigo a arte hoje à noite já, pra gente já conseguir. E a primeira é quando? Faz a logo, tudo, né? Ah, então fechou. Esse guarda já fica tudo. Aí você vai me passando, mano? Aí a gente fez certinho. Mundo. Vou ter que ir ali, mano. O carro chegou, vou lá pegar o carro. Qual a sua cor, cara? Qual a cor que é? Branquinha. Loucaça, velho. Tu não vai envelopar de baiano, né, mano? Vou envelopar. Não vou mandar envelopar. Vou envelopar o dourado, mano. Então, já vou mandar pro carro de baiano, cara. Então. Hein, Bruno? Imagina o carro branco, douradão de novo. Douradão. Mano, larga a mão de carro dourado, pelo amor de Deus. É o shape, tem que ter o nome dourado. Mas fechou, mano. Ô, vou lá então, mano. Fechou. Rapaziada, ó, acabei de chegar aqui do escritório e, meu, acabou de chegar a minha nave nova. Meu, um momento muito feliz pra mim. Eu tô até nervoso e eu vou mostrar pra vocês agora a nave nova. Acompanha aí. Bora. Já tá no P lá já. E aí, moleque? Ó, só o vidinho, mano. O vidinho já tá lá. Rapaziada, cê é louco, hein, mano? Mandei colocar aí, ó. Depois eu vou falar, mano. Vou falar o que eu mandei colocar. Deixa eu assinar só o negócio aqui. Novo brinquedo aí nosso. Vou tirar a máscara aqui, não tem ninguém aqui, não. Novo brinquedo aí da nossa família. Bagulho top pra caramba. Eu tinha vontade de ter esse carro, velho, há muito tempo. Carrinho novo. E é o seguinte, rapaziada, eu vou gravar um vídeo mostrando todos os detalhes dela pra vocês verem tudinho, funcionalidade, tudo que a galera gosta de ver. Então agora vamos dar um 360 e depois eu vou finalizar esse vídeo e a gente vai fazer o outro vídeo do carro.